Bom, onde nós estávamos a trabalhar a questão da pedagogia da fé e tomámos consciência de uma coisa. E eu um bocado deixei-vos assim andar e tomámos consciência de uma coisa, que o modo como aprendemos em si já é conteúdo. O modo como nós refletimos, o modo como aprender, o modo já é conteúdo. Durante muito tempo nós andámos na educação em geral, né? Andou-se muito a discutir qual é que damos primazia. Damos primazia ao método ou damos primazia aos conteúdos? Aliás, vocês que são catequistas muitos há mais anos do que eu, lembram-se destas discussões, não é? O que é que tem primazia? É o método ou o conteúdo? E a malta não se entendia. Porque não dá para entender. Porque não são coisas contrárias. Porque o modo como ensina, o método, em si, já é um conteúdo. Reparais como é que Jesus Cristo era como mestre, não é? O que ele estava. O modo como ele fazia, em si, já é conteúdo, não é? Agora vou voltar a dar um exemplo ridículo, não é? É a mesma coisa que eu dar assim um par de talos a um catequizando que está-se a portar mal e depois continuar, como eu estava a dizer, Deus é misericordioso e muito nosso amigo. Estás a ver a história, não é? A gente nunca viu isto, não é? Ou então, eu hoje estou muito contente. Sabes agora qual é a nova petição que anda aí pela Europa? Ninguém quer jogar contra Portugal. Nós estamos a ganhar tudo. Estamos a ganhar tudo. Ontem foi o hóquei em Patins. Estamos a ganhar tudo, pá. Estamos a ganhar tudo. O que é que quero dizer com isto? Isto é que vem parênteses. Temos que ser, digamos assim, conscientes de que o modo como nós fazemos as coisas, em si já é um conteúdo. Já é um conteúdo. Senão estamos a vender banha da cobra. Banha da cobra. Uma altura ouvi um senhor dizer uma coisa fantástica. Aquele que eu vos disse ontem, né? Olha, não, a igreja não começou contigo, não vai acabar contigo, né? Ele estava a ler, e eu não percebia. Por exemplo, vou fazer uma homilia este fim de semana e eu tenho que me converter a isto. Porque se eu não me converter, parece que estou a vender banha da cobra. Ver do que é a delicadeza deste homem. Era um homilia, estava a escrevê-lo, é bispo, não é? Portanto, escrevia homilia, é uma coisa que já tem. Ele escrevia, ele é um excelente teólogo, escrevia uma coisa evidentemente fantástica, e ele tinha que ler e reler para rezar aquele conteúdo para se converter. E era um homilia apenas. Estamos a ver estes pequenos nadas. Que são pequenos nada, mas que acabam por ser tudo. Quer dizer, como é que nós rezamos o conteúdo que vamos falar? E aqui vem uma outra questão da dificuldade de ser catequista. É que ser catequista ferra. O que é que quer dizer com isto? Se eu começo a ler os conteúdos, se eu começo a rezar os conteúdos, eu sou empurrado para uma dinâmica de conversão. Já percebeste isso? E claro, às vezes é um bocado incómodo, é desconfortável. É incómodo e desconfortável. Por isso é que a gente às vezes não pega na Bíblia nem prepara bem as sessões. Porque aquilo ferra-nos. É encontrar-nos connosco mesmo. Estamos a ver a história, não é? Portanto, a questão do o modo como se faz, em si, já é. E se eu faço, ou melhor, rezo aquilo que vou fazer, eu próprio percebo interiormente o resultado que é expectável que aconteça nos meus destinatários. Por isso percebo a caminhada deles, porque eu próprio estou a fazer aquele caminho. Quer dizer, eu não estou a ensinar uma teoria, eu estou a ser testemunho, estou a narrar uma experiência. E eu narrar esta experiência, quer dizer, já me aconteceu a mim, por isso posso. Por exemplo, se o nosso amigo for daqui a Braga, na autoestrada, e me ligar, eu só lhe digo: olha, onde é que você está? Não sei, diga-me como é que é isso aí ao lado. Ele diz: matem aqui, já sei onde é que está. Porquê? Porque já fiz aquilo tantas vezes, é só ele dar-me um sinalzinho que eu sei onde é que ele está e acompanho. Estamos a ver a ideia? Agora, se eu não tenho consciência da minha caminhada de fé, não tenho consciência o que é que a minha dinâmica de fé, ou melhor, o que é que aquele texto gerou na minha dinâmica de fé, o meu catequizando pode estar completamente perdido ou completamente focado no objetivo, que eu só me vou preocupar se ele está calado ou não está calado. E depois a nossa dinâmica, como é que correu a sessão? Correu muito bem. Tiveram caladinhos de princípio a fim. Já viste isso, vós, não já?
correu bem, porquê? Tiveram caladinhos de princípio a fim. Opa, espero que não. Então, então se é assim, olha, dá-lhes um calmantezinho a cada um deles antes das sessões, que estamos a ver o ridículo que isto é. E às vezes um indivíduo que coloca dificuldades, que até é traquina, pode estar a dar um feedback fantástico, só que se eu não sei o que é que estou a falar, eu não posso acompanhar. Estamos a ver a importância da experiência espiritual para a pedagogia da fé? Fui suficientemente claro, não fui? E exortei-vos de forma significativa e suficiente para não rezar mais as sessões de catequese. Vamos continuar. Uma das características da pedagogia divina é a pedagogia da condescendência. Condescendência é descer com. Deus condescende até cada um de nós. Faz um connosco. Deus vem ao encontro da humanidade e tem em Jesus Cristo o ponto mais alto deste como é que diz lá a carta, como é que é aquele hino da carta aos Filipenses que nós rezamos nas vésperas? Cristo, que era de condição divina, não se valeu da sua igualdade com Deus, mas humilhou-se a si próprio. Ah, assumindo a condição de servo, humilhou-se a si e morreu. Quer dizer, Deus, em Jesus Cristo, humilha-se o mais que pode acontecer, que é morrer, e morrer daquela forma. Que é a morte mais... Ia dizer a morte de macaca, mas é a morte mais infame que podia acontecer naquele tempo. Era morrer crucificado. E Deus desce. Claro que isso é este descer, tornar-se um com a humanidade, não quer dizer ser igual a eles. Nós, como catequistas, praticamos a condescendência e exemplo de Cristo, não é sendo igual aos catequizandos. Vamos ter uns catequistas porreiros. Né? Vamos fazer brincadeira, vamos ser como eles. E isso acontece muito, por exemplo, na pastoral juvenil. Vamos ser uns animadores porreiros, vamos ser como eles. Eles não querem que nós sejamos como eles. Porque como eles, têm muito. Ele quer é que nós sejamos com eles. Isto é diferente. A condescendência não é ser como. É ser com. Não é cão, é com. É ser com. Ser com eles. O caminho que Deus segue na sua pedagogia é o da aliança histórica com um povo, no qual, paulatinamente, vai conduzindo à abertura plena da revelação em Jesus Cristo. Se vais reparar, a revelação divina, a história da salvação, não é nada mais, nada menos do que Deus ao encontro do homem e o homem ao encontro de Deus. Há um senhor que já faleceu, um professor lá de Braga, o professor Jorge Coutinho, que tinha um livro fantástico, era Os Caminhos de Deus nos Caminhos do Homem. Ele era da filosofia, que era o pensamento, ele punha Nietzsche à procura de Deus, quer dizer, que normalmente é um daqueles mais opostos, né? Que a gente vê-o como mais oposto, mas não é. Ele punha o pensamento humano na busca de verdade e de sentido, ele dava a resposta a partir de Cristo. Ou seja, de facto, a história da salvação não é nada mais, nada menos do que a história do homem, da humanidade, à procura de Deus, e Deus que vem à procura da humanidade. Deus que vem ao nosso encontro. O que é que era o Abraão? Antes do Abraão ser enviado para a terra, para a nova terra, né? Lá em Ur, qual era a característica de Abraão? Era um pagão, um homem justo. Antes disso, era um homem que andava à procura. Era um homem que andava à procura. Ele tinha tudo. Tinha terras, tinha família, tinha rebanho. Ele tinha tudo. Mas era um homem insatisfeito. A história da salvação, portanto, como sabemos, os primeiros 11 capítulos da Bíblia é um poema, portanto, aquilo não é histórico, no sentido de aconteceu mesmo, só começa depois com Abraão e já começa a haver uma adesão histórica à realidade. E ele era, sobretudo, um homem inquieto. Era um homem que tinha tudo, mas faltava-lhe tudo. Ele é um buscador de Deus. E toda a história é um bocado buscador de Deus. Mas até quando as pessoas se extraviam, muitas vezes andam a buscar Deus de maneira errada. Se lermos assim a história da salvação, vemos que Deus vai ao encontro destes da humanidade que anda também à procura de Deus. E como? Faz-se um connosco. E a condescendência, portanto, expressa então o ato de descer até junto do outro, estar com o outro e ao mesmo tempo. A condescendência implica as duas coisas.
Aliás, a Dei Verbum diz isto. Na Sagrada Escritura, salvas sempre a verdade e a santidade de Deus, claro está, manifesta-se a admirável condescendência da eterna sabedoria, para conhecermos a inefável benignidade de Deus e com quanta acomodação ele falou, tomando providência e cuidado da nossa natureza. A palavra de Deus, com efeito, expressa por línguas humanas, torna-se intimamente semelhante à linguagem humana. Intimamente semelhante. Não é igual à linguagem humana. Como outrora o Verbo do Eterno Pai se assemelhou aos homens, tomando a carne da fraqueza humana. Ora, isto da condescendência, estar com e ao mesmo tempo, implica uma coisa que eu vou dizer assim um palavrão, que é uma hermenêutica cultural. O que é que quer dizer? É perceber a cultura dos nossos destinatários. Eu digo isso muitas vezes aos catequistas, eu neste momento não era capaz de ser catequista de infância e adolescência. Se me dissesse, olha, preciso de ti para um acompanhamento de um volume, portanto, de um ano da catequese. Eu, ok, está bem, mas ia passar um verão esquisito. Porque eu não tenho contacto com crianças e com adolescentes. Eu perdi a mão, estás a ver a história? Eu não sei quais são os anseios deles. Eu não conheço. Eu teria muita dificuldade. Ora, a condescendência implica que eu conheça o outro, a sua cultura, a sua mentalidade, os seus horizontes, a sua cultura, a sua forma de se entender e de estar no mundo, para, a partir dessa cultura, eu então sim estabelecer um diálogo com. Se a gente pode estar a dizer uma coisa e entendê-la de forma completamente contrária. Ia voltar a um exemplo da música, mas não vale a pena. Porque, eu imagino que hoje seja muito difícil acompanhar a evolução da criançada. Porque tem muitas coisas, imagino que seja difícil, mas imagino que também seja, mas sei que é apaixonante. Portanto, a condescendência implica um estar ao nível, estar com, ao mesmo tempo, falar a linguagem, entendível, participar dos seus anseios e, a partir daí, claro, acompanhar até Cristo. Este acompanhar até Cristo tem que ser, sobretudo, a segunda característica, que é a pedagogia do encontro e do diálogo, diz o diretório. A pedagogia divina é uma pedagogia que se insere no diálogo da salvação entre Deus e a pessoa. E, além de servir este diálogo, ressalta devidamente o destino universal da salvação. No que diz respeito a Deus, sublinha a iniciativa divina, a motivação amorosa, a gratuidade, o respeito pela liberdade. No que diz respeito ao homem, evidencia a dignidade do dom recebido e a exigência de crescer continuamente neste dom. Diálogo e encontro. Diálogo e encontro. Quer dizer, não é apenas encontrar-se, é dialogar. Aliás, o Dei Verbum tem uma expressão muito interessante para falar da revelação. Deus fala, e cito o livro de Baruch, Deus fala como amigo ao seu amigo, na Dei Verbum 5, Samar na Matreçoa, cita o livro de Baruch, fala como amigo ao seu amigo, entretém-se com ele para o convidar à comunhão consigo. Repare como é que Deus te dá a conhecer. Daí a importância dos laços humanos que falávamos ontem, recorda? Da questão quando eu falei do catequizar. Fala como amigo ao seu amigo, para, entretém-se com ele, ou seja, está com ele, entretém-se no sentido de se ocuparem juntos, para o convidar à comunhão com ele. Por isso é que Deus dá a conhecer, Deus dá-se a conhecer para nos convidar à comunhão com ele. E dá-se a conhecer de uma forma não magistral, porque ele podia, não é? Deus podia fazer umas coisas assim todas bombásticas para nós ficarmos, e pá, isto é mesmo importante. Não, como amigo ao seu amigo. Porquê? Porque é um encontro dialogal, de diálogo. E no diálogo não há um superior e um inferior. Nós com o nosso chefe falamos. Mas quando dialogamos com o nosso chefe, nós sentimos-nos importantes. É ou não é verdade? Porquê? Porque no diálogo as pessoas nivelam-se, tornam-se iguais, estão ao mesmo nível. E Deus, condescendência, encontro e diálogo. Fala e está.
Ora, isto, no modo, por exemplo, como nós organizamos a nossa catequese, estou agora a concretizar, já tinha muito pano para mangas. Condescendência, encontro, diálogo. Estamos a ver implicações muito concretas? Encontro e diálogo com Jesus. Não é connosco. Nós somos apenas instrumentos. É pedagogia do encontro e diálogo com Jesus. É levar o indivíduo, a tal pedagogia, não é? O pedagogo, aquele que acompanha, é levar a pessoa a encontrar-se e a dialogar com Jesus. O ritual, isto do tal encontro, do que é a educação, da fé, o ritual de São Gustavo de Adultos tem uma introdução muito interessante. Aliás, as introduções dos rituais são muito interessantes. São muito, muito... Aliás, a melhor catequese sobre matrimónio é ler a introdução ao ritual do matrimónio. Aquele livro vermelhinho que o seu padre usa quando há casamentos, né? Aquela introdução. A introdução ao lecionário. Se puderes ler daquilo que... agora está tudo na internet. O Secretariado da Liturgia disponibiliza tudo em PDF. Portanto, pode ler à vontade. Não temos que ir à paróquia ver. Mas no ritual de iniciação cristã de adultos, digo eu, que é o livro onde está o ritual, como o nome indica, para batizar os adultos. Nós temos o batismo das crianças, que é aquele que normalmente nós, se calhar, conhecemos mais, que é quase... mas depois há para os adultos. E este ritual é muito, muito rico e tem uma introdução muito interessante. E explica cada uma das fases do catecumenado, que é o pré-catecumenado, que é o primeiro anúncio, o despertar religioso. Depois, quando a pessoa dá vontade, mostra vontade de aderir a Jesus Cristo, inicia o catecumenado, onde vai receber a suficiente, estou a citar o texto, eu chumbei no texto para testemunha de Jeová na Bíblia, mas, porque, assim, de recitações, mas do magistério sei alguns, não é? E então diz lá, depois deve, durante o período catecumenado, deve receber a suficiente instrução cristã. E depois diz como. E são quatro caminhos. Primeiro, em celebrações da palavra, devidamente, lá, na oração, na experiência de vida e no compromisso. São os quatro. Mas eu queria pegar aqui da primeira. Suficiente instrução doutrinal em celebrações da palavra, dada pelos presbíteros, por diáconos, outros catequistas. Ou seja, a pedagogia do encontro e do diálogo tem que ser feita em modos que esse encontro e esse diálogo com Deus possa ocorrer. Portanto, nós ganhamos muito mais em termos pedagógicos fazendo uma celebração da palavra, rezando a palavra, do que está quieto, pá, pinta. Agora vamos cantar uma cantiguinha. Isto é tudo muito importante. E tem que, quando eu às vezes sou assim um bocado cínico e pode parecer que vamos ficar só na igreja a rezar e está feito. Não, é evidente que não. É evidente que não. O resto que nós fazemos é importante. Mas só um bocadinho. Isso é para o poder, que é acolher, ajuda a memorizar, ajuda a sintetizar, ajuda isso tudo. Ajuda a motivar. Mas não é um fim. Tem que ir outro salto. Estamos a ver? Eu aqui há uns tempos, um colega que pertence a uma congregação dedicada ao ensino, uma congregação dedicada ao ensino, tem colégios, né? Encontrou uma forma fantástica de perceber que tinha lá um catequista, e tinha um catequese no colégio, né? Que tinha lá um catequista, ou uma catequista, não sei, que fazia um trabalho fantástico. Começou a dar por ela que do lado direito do sacrário começou a ficar sujo. O sacrário começou a ficar sujo. Ele pôs saber o que é que se passava. O que é que se passava? É que ele havia lá uma turma que os miúdos, de vez em quando, iam à igreja e punham a mão no sacrário. Porque tinham percebido, na catequese, que Jesus está ali. Crianças. Estamos a falar de crianças, claro. E a forma que a criança tinha era dar um olá, um tocar no sacrário. Aquilo que para nós seria uma coisa muito... Olha, não sujar aquilo tudo, não é? Não. Aquela catequese tinha levado, de facto, a um encontro tão frutífero que os miúdos, depois, no intervalo das aulas, passavam por lá. Isto é um caso extremo, não é? É um caso extremo. Não acontece todos os dias, infelizmente. Mas vede
O que a catequese tem que ser? Este gerar um encontro que depois promove a vontade de estar com ele. Isto é a pedagogia do encontro e do diálogo. Depois é uma pedagogia também de sinais, ou de símbolos, e da experiência. É uma pedagogia em que a pessoa, pela mediação simbólica, faz a experiência de estar com Deus. Deus revela-se por palavras e ações intimamente unidas. Isto está-me na Dei Verbum, não é? Deus dá-se a conhecer por palavras e por gestos intimamente unidos. Logo, a compreensão da mensagem cristã tem que ser uma compreensão ativa, tem que ser fazendo. Reparei o quarto caminho do ritual de São Chá de Adultos. Comprometendo com a dinâmica apostólica da Igreja. O ser missionário. O ser missionário é fazendo a experiência. Sabeis qual é o órgão melhor para se pensar a palavra de Deus? É os pés. É pôr-se a caminho. Pôr a fazer. A gente diz que os militares... Não sei se está aqui alguém que é militar. Se tiver, peço desculpa. A gente diz que os militares pensam com as botas, não é? Quando a gente quer insultar um militar... Eu conheço, tenho, bem, eu, salvaguardando o devido respeito. E eu uso isto para nós memorizarmos que de facto é diferente. Vamos pensar a palavra de Deus com os pés. Como? A palavra de Deus pensa-se e compreende-se exercitando. Pondo a caminho, andando, caminhando. Eu vou compreender a palavra de Deus. Vou pô-la em casa, no meu sofá, a pensar na palavra de Deus. Não percebes nada. Tu percebes a palavra de Deus na medida em que a vives. Na medida em que tu entras dentro da palavra e a palavra encarna na tua vida. Então aí compreendes. Então aí compreendes. Nunca vos aconteceu haver acontecimentos na vossa vida e depois... Epá, agora é que eu percebo aquela parte da Escritura. Nunca vos aconteceu isto? A gente... Agora é que eu compreendo. Se a gente não tem experiência... que é lida à luz da Palavra de Deus, a Palavra de Deus é uma teoria fantástica. É uma obra de literatura muito interessante. Mas tem que ser mais. Tem que ser mais. Tem que ser mais. Estão a ser claro? O modo de onde Deus relata, onde implica a tal palavra, a palavra e a experiência ao mesmo tempo. Daí que a educação da fé não se limita a narrar as ações e palavras divinas. Antes, ajuda a que seja descoberta, na vida e história de cada pessoa, a ação salvífica de Deus. Quer dizer, eu, se estou a entrar num processo de conversão, eu tenho que ver que a história de salvação que a minha vida é. Que a minha vida é. A minha vida não é uma história de perdição ou de abandono de Deus. É uma história de salvação. A salvação que Deus vai realizando na nossa vida. E nós fazemos essa experiência. Claro que às vezes não é tanto salvação. Andamos mais assim. Estamos assim mais na base do Salomão, na fase final. Né? Andamos assim um bocado pervertidos, a olhar para os vizinhos, a fazer alianças com os vizinhos, para controlarmos o nosso em vez de fazermos aliança com Deus e seguirmos a norma divina. Às vezes também nos acontece isso. Está na Bíblia. Portanto, vamos agora pegar, ver também como é que depois aquilo se resolveu. E resolveu-se com o exílio. De que antes, para mudanças importantes, é necessário o exílio, o sair, o estar um bocado só, para depois voltar. Portanto, a educação cristã ajuda a que seja descoberta na vida a ação salvífica de Deus. Diz o diretório número 108. O Ministério da Palavra, além de recordar a revelação das admiráveis obras realizadas por Deus no passado, interpreta também, à luz desta revelação, a vida humana dos nossos dias, os sinais dos tempos e as realidades deste mundo, uma vez que é nele que se atua o projeto de Deus que é para a salvação da humanidade. Ou seja, não interessa apenas dizer a história de Deus, importa mostrar a história de Deus na vida hoje. Agora, como é que eu consigo fazer isso num grupo de 20 catequizandos? Eu não consigo. Ai, então estamos aí daqui cheios de problemas de consciência, porque o padre lhe diz, é impraticável. Não é impraticável. Neste momento é difícil. Temos objetivos que queremos atingir a médio e longo prazo e vamos pouco a pouco tentando chegar lá. Quando eu apresento estas coisas e digo estas coisas um bocado duras, não é para amanhã vamos fazer tudo, já isto.
condescendência, progressividade, não é? Vamos pouco a pouco, pouco a pouco. O que nós não podemos é perder o horizonte. Se perdemos o horizonte, estamos mal. Se a gente perde o horizonte, está... Há uma série que eu gosto de ver na TV Cabo, que é o My Day. O My Day é um programa sobre desastres aéreos, acidentes aéreos. Aquilo conta como é que foi o acidente e depois as investigações que fizeram para se perceber qual foi a causa. E uma das coisas que eu já percebi, já tenho umas horas daquilo, é que quando o piloto perde o horizonte, portanto, quando aquela coisa do horizonte perde, aquilo é certo saber que ele espeta-se. Quando nós perdemos o horizonte, a linha a que queremos chegar, podemos andar, cansarmos e não fazemos nada. Temos é que chegar ao horizonte. É para ali que eu quero ir, ok. Posso ir à direita, mas é para ali que eu quero ir. Portanto, isto que eu vos estou a falar é o horizonte, é, no bom sentido da palavra, uma coisa utópica, que nunca se realiza plenamente. É utopia. Mas a utopia é algo que não se realiza, mas que nos impele a chegar lá. A utopia é isto, não é? A ideologia é outra coisa. A ideologia é uma ideia que me apreende, que me tolhe. A utopia não. A utopia é um objetivo a que eu quero chegar e que me liberta porque eu quero lá chegar, embora saiba que nunca vou lá chegar plenamente. Mas quanto mais perto estiver, melhor estou. E é neste sentido que eu estou a falar nestas questões. Daí que a leitura e interpretação religiosa das experiências mais profundas é a tarefa da educação cristã, que procura que cada pessoa esteja atenta a elas e ajuda a perceber à luz do Evangelho. Perceber isto à luz do Evangelho. Este processo, a que chamaríamos de identificação, é realizado por Jesus Cristo ao entrar em comunhão com cada pessoa, nas suas experiências mais profundas, a ponto de poder dizer-se que tudo o que Cristo viveu, cada um de nós, faz com que possamos viver em Cristo e Cristo vivê-lo em nós. Isto é que é a conversão. Isto é que é o processo. Eu estou a citar o Catecismo da Igreja Católica, número 521. Vou repetir. Tudo o que Cristo viveu, Ele próprio faz com que possamos viver nele e Ele vivê-lo em nós. Pela mediação da palavra. Recordais a dimensão textual, não recordais? Portanto, pela mediação da palavra. Agora, a palavra é em sentido denso, não é? Não é palavra somatório de letras. E conseguimos fazer isso. E na medida em que nós experimentamos e depois dizemos, nós compreendemos isso. Daí que eu, para perceber a palavra de Deus, tenho que andar e dizê-la. Andar e dizê-la. Aí já percebeste? É como quando a gente na escola, não é? Já percebeste? Já. E o que é? Dizer não sei. Então não percebeste nada. Eu percebo a palavra de Deus, a mensagem divina, melhor dizendo, quando a experimento e a digo. O experimentar e dizer é parte constitutiva do processo de aprendizagem da fé. Porque eu, ao dizê-la, digo-a na minha linguagem, a partir da minha experiência. Ou seja, é a palavra que encarna na minha vida. Por isso é verdade. Isto não é difícil, pois não? Ou é? Isto é assim que funciona. Por isso, tudo o que é experiência cristã deve ser potenciada no processo catequético. Aquilo que falávamos ontem do encontro e a comunidade, por isso é que não pode ser ou. Tem que ser e, não é? E o encontro catequético tem que ser uma oportunidade para introduzir o indivíduo na comunidade, quer dizer, ajudar a comunidade, peço desculpa, a pessoa, a perceber e a ler os sinais de Deus presentes na comunidade. A gente muitas vezes diz, ah, as crianças agora já nem sabem o que é o sacrário. Pois, podem não saber isso, mas também não sabem porque é que aquela pessoa, no fim da missa, quando o seu padre dá a comunhão, ela no final vai lá e leva uma coisinha pequena. E depois sai da missa, mal educada, não fala com ninguém. Temos que dizer, aquela pessoa não fala com ninguém porque leva o Santíssimo com ela. E ela vai fazer uma coisa que é muito bonita, que é, vai às casas das pessoas que estão doentes e que não podem vir à missa e vai-lhes levar a comunhão. E ele chama-se Ministro Extraordinário da Eucaristia por causa disso. Porque vai levar a Eucaristia
àquelas pessoas que não puderam vir à comunidade paroquial. Aquilo que à primeira vista seria uma coisa até inadequada, feia, uma pessoa que sai calada, que não fala com ninguém, nós ajudámos o catequizando a perceber o que ali está de divino. Se nós não o introduzimos, ele nunca vai perceber isso. Introduzir a pessoa a perceber os sinais da presença de Deus na comunidade. E a comunidade tem muitos sinais. Dei um exemplo agora. Temos a questão da liturgia, desde logo. A oração, o compromisso, a caridade. Isto são sinais de que Deus está ali. Porque convenhamos. Se não fosse Deus, como é que as nossas comunidades se aguentavam? Já pensaste nisso? Tem que haver aqui qualquer coisa de divino. Creio que não é novidade para ninguém, mas durante o curso de teologia, aquilo existencialmente é um bocado complexo, porque há dúvidas e há coisas que causam dificuldade. E a gente passa por crise de fé, naturalmente, e as crises são uma coisa boa, porque é uma etapa para crescer. A crise é sempre o início de uma etapa de crescimento. É uma coisa boa, embora custe passar. E uma das coisas que me ajudou a perceber a beleza da Igreja foi estudar a história da Igreja. Opa, houve cada barbaridade. Nós tivemos cada gente mais quadrada a mandar nisto. E mesmo assim estamos cá. Estás a ver? E mesmo assim estamos cá. Isto não pode ser só humano. Não pode ser só humano. Tem que ter qualquer coisa. E esse qualquer coisa é Deus. Então vamos mostrar esse... Quando digo qualquer coisa, estamos entendidos, não é? Vamos mostrar esse diferente que existe na Igreja. Nós não somos... Nós podemos jogar futebol no fim da catequese. Mas não somos um clube desportivo. Há diferenças. E estas diferenças que nós temos que mostrar. E se calhar até temos de ser realistas e mostrar também aquilo que está mal. Com caridade e respeito, claro está, olha, aquilo não está bem. Existe, mas não está bem. Nós não temos que andar a fazer uma comunidade ideal, bonita, idílica. Porque isso não existe. As comunidades são como são. E também têm as suas fragilidades. É como a nossa família, tem as suas fragilidades, mas é a nossa família e temos que aprender a amá-la. Aliás, em França há muito tempo que trabalham já o catecumenado adulto, portanto, batizar pessoas adultas, e aqui há uns anos deram por ela, aliás, em França, a Conferência Episcopal não tem o departamento da catequese, tem o departamento do catecumenado. Lá já, felizmente, já tem esta noção de catequese. Mas continuando. Então eles deram por ela de uma dificuldade grande com os batizados de adultos. Porquê? Porque eles criavam comunidades de indivíduos que eram catecúmenos, não é? Faziam acompanhamento nesses grupos que criavam e depois tentavam introduzi-los nas comunidades. E as coisas não pegavam. Porque uma coisa é estarmos todos num processo de catecumenado, todos muito fascinados, entusiasmados para estar com Jesus, não é? E depois chegamos à comunidade, olha aquele... Olha o que é que ele fez. O morninho, não é, da comunidade. E desanimavam. Ficavam desiludidos e não perseveravam. Não vamos com isto defender o erro. Vamos é reconhecer que ele existe na comunidade, mas faz parte da nossa comunidade. Portanto, o mostrar os sinais da presença de Deus e também, de vez em quando, não faz mal nenhum, mostrar os sinais da sua ausência. Esta experiência, ou este conjunto de experiências, ajudam então a tomar inteligível a mensagem cristã, o que está de acordo com o modo como Jesus atuou, a serviço de experiências e situações humanas para anunciar realidades transcendentais. E, ao mesmo tempo, ao ensinar a atitude a ser assumida diante destas realidades, mostrar a realidade e mostrar que a atitude se toma diante desta realidade. Eu estou a citar agora o diretor-geral da Catequese no 152, daí aquilo que eu vos dizia um bocado, mesmo mostrando coisas que não correm bem. Como é que se reage diante de uma situação dessas? Sob este aspecto, a experiência é a mediação necessária para explorar e assimilar as verdades que constituem o objetivo da revelação divina. A experiência é uma dimensão imprescindível.
experimentar. Recordei aquilo, aquele trocadilho que eu fiz com os militares. O Evangelho pensa-se com os pés. Tenho que o praticar, tenho que pôr em prática. E tenho que ver isso acontecer. Eu vejo isso acontecer na comunidade. E eu tenho que ajudar a pessoa a perceber a comunidade. O que é que ali está? O que é que ali está? Aquela pessoa que já está muito, muito velhinha, não sei das quantas, e que vai ler e que ainda se engana, sabes, é que ela foi leitora durante 60 anos. Se a gente agora a tirar de leitora, ela fica muito triste. Quer dizer, claro, como é que um indivíduo com 12 anos vai saber que há pessoas que têm 60 anos, ou mais, não é? Para uma pessoa de 10 anos, depois esse adulto, não se tem ideia do que há pessoas que vivem 100 anos, eles não têm essa noção ainda, não é? Então temos que lhe dizer isto, ela foi catequista, foi leitora durante 60 anos. Se a gente agora a tira, ela fica triste, temos que levá-la a tomar consciência que já não vê bem para ler. Mas temos que aguentar alguns domingos com leituras que não saem tão bem quanto isso. Estão-me a fazer entender, não estão? Por último, é uma pedagogia da comunidade e da comunicação. A catequese é, então, sobretudo uma ação da Igreja, pelo que o verdadeiro sujeito da catequese é, então, a Igreja, que, nas suas comunidades, transmite e vive aquilo que a Igreja acredita. E o que a Igreja é? Deus, respeitando a estrutura social do ser humano, sai ao encontro da humanidade e oferece-lhe a salvação através de um povo. Pois a comunhão com Deus realiza-se sempre através da comunidade. Não há nenhum caso de evangelização individual. Tem que ser sempre ir à comunidade. Vinde e vede. Estava. Portanto, eu tenho que me inserir na comunidade para fazer a experiência de Deus, para ser educado na fé. Se não estou inserido na comunidade, isto não pega. E falámos aqui há uns tempos, lá da catequese e tal e coisa, acho que isto que é claro, não é? É claro, é claro. É aqui, nas diversas articulações da comunidade eclesial, que a educação da fé tem as condições necessárias para ser fecunda. Sem a comunidade de fé que acolhe cada crente, seja em que nível for da sua caminhada, a educação da fé corre o risco de se esterilizar. Diretório-Geral da Catequese, número 69. É o diretório que diz, não sou eu, hein? Aquela coisa da catequese não pega e tal, não, é o diretório que diz, não sou eu. Número 69. A educação da fé, em virtude da sua própria natureza eclesial, alimenta o vínculo da unidade, promove o sentido de pertença e favorece a comunhão recíproca e a partilha da fé eclesial. Isto implica o assumir e a utilização das diferentes linguagens complementares entre si. Ou seja, na comunidade, nós expressámos-nos de muitas formas. E a palavra não é seguramente a mais eficaz. Nós falámos muito por símbolos, por imagens, por cânticos. Os cantos têm uma função fantástica e é usando a pluralidade de linguagens que há na comunidade que nós podemos, então, transmitir a fé. Entrar na comunidade e falar as linguagens da comunidade é muito importante. É condição para se poder aceder à experiência de fé. Porque, sei lá, a gente entra na nossa igreja paroquial. Porquê é que estão lá as coisas que estão? Porquê estão lá as coisas que estão? Uma atividade para férias, que eu há bastante tempo que persigo esta ideia. Uma atividade para férias interessante dos nossos. Já que eles estão de férias da escola, não é? Podiam entreter-se mais um bocadinho com estas coisas. Na minha zona é assim, aqui imagino que também. No verão há sempre a festa da paróquia, não é? O santo pode-se comemorar em janeiro, em fevereiro, mas a festa é sempre no verão. Porque quando, a gente pensa, é quando vêm os imigrantes. Não é nada, é quando o tempo é melhor para a festa, não é? Quando o tempo é melhor para a festa. Então, que ele conhecesse a história do santo. Que ele fosse à internet investigar, coisa assim do género, não é? Conhecesse a história do santo. Ou então, a invocação mariana, ou a invocação de Jesus Cristo que nós temos na paróquia. Para o que é Nossa Senhora da Conceição? O que é Nossa Senhora da Conceição? Porquê que é isso? Ou então, a paróquia do Divino Salvador. Porquê que se chama Divino Salvador de Jesus Cristo? Que eles cresçam
Porque quando ele perceber isto, ao entrar na igreja, vai olhar para Nossa Senhora de maneira diferente. Já não é apenas Maria. É Maria na invocação da Imaculada Conceição. E a Imaculada Conceição tem esta história. Tem a ver com esta verdade fundamental. Aí, os símbolos falam. Senão, os símbolos não falam. Há uma crença que nós temos muito na catequese, que é: vamos usar imagens. Portanto, usa muito imagem. Imagens é porreiro, para ilustrar. É muito bom, não é? E o povo até diz: uma imagem vale 1000 palavras. O problema é que cada um escolhe a sua e não nos entendemos. Estamos a ver a história? A imagem é muito problemática para a evangelização. E agora, como a gente tem o Google, é só fazer um find, uma pesquisa, e aparece logo as imagens que a gente quer, não é? Mas as imagens são muito polissémicas, permitem muitas leituras, e leituras sobrepostas, e leituras contraditórias. Daí que, ao usarmos a imagem, cuidado, cuidado. Cristo é a imagem do Pai. Cristo é a imagem do Pai e encarnou numa altura em que não havia fotografias. Ele é a imagem do Pai como? Pelo que faz e pelo que diz. Estamos a ver a questão da imagem? Segundo, quando a gente pega no jornal, não é? e vai ver tem imagens, tem fotografias, e por baixo tem sempre lá uma frasezinha. É legenda? Qual é a função da legenda? É canalizar o nosso olhar num determinado sentido. A imagem podia dizer muitas coisas, mas eu quero que nesta imagem tu vejas isto. Pormenor do camião dos atentados de Nice. Ok, podia dizer muitas coisas, mas eu quero que tu vejas isto. Qual é o desafio que também temos nesta pluralidade de linguagens? É pegar nas linguagens que não usam o texto e meter-lhe texto. É, vou usar uma imagem, espero que me entenda, é arranjar a forma de mentalmente a nossa igreja, a nossa comunidade, ter legendas nos acontecimentos. Uma legenda é a senhora que vai em silêncio e a criança já sabe. Aparece-lhe uma legenda. Imaginei, estamos num filme e aparece um balãozinho. Esta senhora vai fazer um ato de caridade levando a Eucaristia a quem está em casa. Ou seja, ao ver, há uma frase que ajuda a pessoa a compreender aquilo. Fizemos um trabalho sobre a Imaculada Conceição. Ao olhar para a Imaculada Conceição, agora os santos, de facto, embaixo têm um nome, não é? Mas imaginemos que não têm, olhar aquela Imaculada Conceição. E tem aqueles símbolos porque significa isto, a questão da serpente, a questão do globo, a questão da lua prateada. Porquê? E porque ele já sabe, interpreta bem. Se ele não fez esta caminhada, olha, a Nossa Senhora devia gostar muito, vou dizer uma barbaridade, não é? Devia gostar pouco de animais, está a matar ali uma cobra. A pessoa, se não tem uma leitura, se não ajudam a ler aquela imagem, ele pode pensar isso e tem toda a razão. E tem toda a razão. Faz lembrar aquele indivíduo que foi com a avó pela primeira vez à missa, aquilo estava a ser uma seca, e diz: ó, avó, quando a luz ficar verde podemos ir embora, é? Isto é anedota. Mas mostra que muitas das coisas que há na igreja, para nós são... ignoramos. E se está lá uma linguagem que não nos fala, está-me a faltar uma mediação. E a linguagem fala, ou melhor, os sinais falam na medida em que eu os estimulo a falar. Fui claro, não fui? Muito bem. Comunidade e comunicação. Estas são os traços principais que eu sintetizei daquilo que é a pedagogia divina. Mas, volto ao início, nós percebemos o que é a pedagogia divina na medida em que vemos o modo como Deus se deu a conhecer. E nós vemos melhor o modo como Deus se deu a conhecer na medida em que nós fazemos esse caminho. Portanto, o nosso local de compreensão destas coisas não é apenas ler,
é ler e refletir como é que isso acontece em nós. Quando, quando a reflexão é apoiada na nossa experiência pessoal, ela então ganha vida. Isto então depois é muito simples. Depois resume-se tudo, é tudo muito simples. Senão, vamos andamos e não nos entendemos. Todas as pessoas têm capacidade para fazer experiência de Deus. E todas as pessoas fazem experiências de transcendência. Toda a gente. Em todas as culturas. Vem no nosso ADN, deixem-me usar esta expressão. O desafio educativo para nós é pegar nessa experiência e ajudar a percebê-la, a lê-la à luz de Cristo. E, peço desculpa, pegar nessa possibilidade e ajudar a compreendê-la e a lê-la à luz de Cristo. E criar condições para que o indivíduo não faça uma experiência de transcendência assim, básica, mas faça uma experiência de comunhão com Deus. Estamos a ver a questão? Eu tenho capacidade para fazer experiências de transcendência. Ok. Então vou ser ajudado a fazer essa experiência unindo-me a Jesus Cristo. A experiência de transcendência com Cristo. Por isso, vamos agora aqui falar da a experiência cristã de Deus. Isto é um título de um livro de um senhor espanhol, Juan de Dios Martín Velasco, que creio que ainda não morreu. Há umas semanas, ou uns meses, não tinha morrido. É um senhor com muita idade, mas que toda a vida ensinou no Instituto Pastoral e trabalha muito a questão da fenomenologia da fé, a fenomenologia da religião. Ele agora está numa fase que só estuda os místicos. Está sábio, está um venerável senhor, agora só estuda os místicos. Estuda muito São João da Cruz, Santa Teresa d'Ávila, estes grandes místicos espanhóis, ele tem trabalhado muito. E ele tem uma obra muito, muito, muito breve, cento e poucas páginas, que é precisamente isto, é a experiência cristã de Deus. A experiência cristã de Deus. Pode haver outras experiências de Deus, mas a nós interessa-nos a experiência cristã, que é a mais perfeita e a mais plena, como é óbvio, não é? Aliás, naquele dicionário de catequética que as Paulinas traduziram, não é? Se forem lá e virem experiência cristã, o texto é dele. É dele, porque ele é um dos indivíduos mais pretos disto. Então diz ele: todos os seres humanos fazem experiência de transcendência, que é uma experiência metafísica daquilo que é ser homem, ser membro da humanidade. Quando nos referimos à experiência, e mais concretamente à experiência religiosa, estamos a referir-nos a um aspecto fundamental da vida cristã, a relação de uma pessoa ou grupo de pessoas com Deus. A experiência é a relação com Deus. Isto é fundamental para a fé cristã. A complexidade desta relação pode ser percebida se analisarmos os seus diferentes aspectos, fases e níveis. A ordem é uma descrição do objetivo que deve ser alcançar o significado. Ou seja, esta experiência não é a experiência similar à experiência positiva, à experiência científica. Eu pego numa coisa, abro a mão e ela cai. Volto a repetir, abro a mão e ela cai. Ok, já percebi por experiência que quando eu deixo um objeto no ar, ele cai. Isto aprendi. Portanto, aprendi com a experiência. A experiência cristã não é assim. A experiência cristã é algo que acontece e que eu sou convidado a percebê-la à luz de Cristo, à luz do acontecimento de Cristo. Isto para na experiência de transcendência. E depois percebo que há exercícios que eu fazendo-os me facilita aceder a experiências mais profundas e mais intensas desta comunhão com Deus. A experiência de Deus, a experiência religiosa, não é uma experiência ao estilo da experiência positiva. É experimentar, saborear, ser-se tocado e transformado por Deus.
Portanto, quando se fala em experiência de Deus, não é eu experimentar Deus. É eu saborear que Deus me experimenta a mim. Estamos a ver o movimento? É algo para dentro, algo para dentro. Daí que a experiência, antes de a concebermos como forma de conhecimento, que se caracteriza por constituir a captação imediata de uma realidade interna ou externa do sujeito, este tipo, ou seja, a experiência de Deus é fonte de conhecimento porque eu capto uma realidade interna que me acontece. A experiência de Deus como fonte de conhecimento é eu olhar para aquilo que está a acontecer na minha vida. E então eu faço e compreendo a experiência de Deus. Trata-se de um conhecimento experiencial de uma realidade singular, que é, em simultâneo, externa e interna à pessoa. É externa, melhor, é interna, porque acontece em nós, e é externa porque é referendada, é comentada, é partilhada com outros. Se eu não partilhar, se eu não falar, eu acabo por não me entender. Por isso é uma realidade que é interna e é externa. Este conhecimento está sempre mediado pela cultura e pela sociedade onde os indivíduos se inserem. Ou seja, esta experiência de transcendência está mediada, está, digamos assim, é visível usando a linguagem e os símbolos da cultura onde nós estamos. Da cultura onde nós estamos. Mas é sempre um conhecimento direto, por oposição ao conhecimento mediado. É, eu digo esta experiência a partir da mediação textual que eu tenho, das palavras, da cultura onde eu me insiro, mas é sempre um conhecimento direto, pessoal. Eu estou a aprender isto, e estou a saber, porque aprendi ali e estou a fazer igual. Isto é conhecimento mediado, não é? Eu vi e vou fazer igual. Não, é ao contrário, é um conhecimento primeiro. Só que eu percebo e digo na medida em que me deixo, digamos, interpelar por linguagem capaz de conhecer este fenómeno. Daí, ontem falei-vos do senhor Paulo Coelho e do senhor Osho, recordei-vos? Que disse que aquilo que era complicado para a catequese, precisamente por causa disto. Porque a experiência, a experiência transcendental ou a experiência metafísica que eles preconizam, não se coaduna com a fé cristã. É, digamos, uma linguagem que não nos ajuda a compreender de forma cristã a experiência de Deus. Estamos a ver a dificuldade? Ou nem por isso? Fui? Não me diga isso. Vou-lhe contar uma história. Posso contar uma história? Quando eu já fui paro, como lhe disse, né? E uma altura fui convidado por um casal a fazer lá um batizado numa paróquia onde eu tinha sido pároco. E eu agora não faço, agora faço muito poucos batizados, porque eu não tenho paróquia, só faço batizados de vez em quando. E quando vou ao sítio qualquer, normalmente lá o sacristão põe as coisas. E eu já não me lembrava de verificar que estava tudo certinho e faltar os óleos. Aquela coisinha que tem os três óleos. Eu, a meio do batizado, dei por ela disso e disse lá uma senhora, imaginemos que ela se chama Maria. Senhora Maria, vamos buscar os óleos, por favor? Ela olhou assim para mim e eu disse, está na segunda estante, que ainda está, que eu sabia que estavam lá. Ela vai, caneco, e nunca mais vinha, até que chega, num encontro. Eu fui lá dentro e peguei neles. Ela não sabia o que eram os óleos. Ou seja, se ela tivesse associado os óleos àquela imagem, ela via e trazia. Só que, quando lhe disse óleos, ela entendeu outra coisa. E tudo bem, entendeu outra coisa. Se a senhora tiver associada uma palavra, uns conceitos ou uma experiência, quando isso lhe acontecer, você identifica. Identifica. Agora, se tem uns conceitos associados a outra experiência que não se coaduna com a experiência cristã de Deus, quando isso lhe acontecer, você não vai perceber nada. Não vai perceber nada. Está a perceber a ideia? Daí que esta literatura New Age é muito simpática, é muito bonita, blá, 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 blá. Mas... Olha, é as batatas fritas e os doces da alimentação.
A gente gosta muito, é muito agradável, mas no alimento e faz mal. Este conhecimento, portanto, o conhecimento da experiência, e já percebemos o que é, o conhecimento é um conhecimento de sermos capazes de compreender alguma coisa que acontece na nossa vida, pressupõe que o ser humano comece por aceitar e reconhecer a sua finitude. O facto de não ser o todo, nem a medida de todas as coisas, de não ser o dono do seu ser, logo, uma limitaçãozinha. Quando o ser humano deixa a pretensão de se realizar a si mesmo, ou, na constatação desta impossibilidade, abandona a postura de desespero, abre-se, e aceita partir para a realidade que lhe permite ser, assume uma postura de confiança radical, uma postura de fé. Por isso é que há pessoas que dizem que a doença foi o tempo da sua conversão, foi a oportunidade de conversão, que percebeu que não era dono, que não se podia realizar assim, teve uma fragilidade, por qualquer que ela seja, e se nessa fragilidade se abriu a algo novo, então sim, a doença foi a oportunidade para se converter. O ser humano percebe-se então assim, abraços com algo que o transcende, não só pela sua inevitabilidade, mas também pela sua grandeza. No fundo é, a experiência de Deus é nós tomarmos consciência do Deus que nos habita e que nos transcende em tudo. Quer dizer, não é uma projeção de uma necessidade. A gente pode desejar muito uma coisa e desejo tanto que tudo o que acontece interpreto de acordo com aquilo que é o meu desejo. Isso seria uma projeção. Seria uma projeção. Mas não é uma projeção. É nós tomarmos consciência realmente que alguém nos está a tomar. Alguém nos transcende. Alguém nos transforma. Alguém se revela a nós. E eu percebo isso pela mediação cultural. Ou seja, pela linguagem onde eu me insiro. Daí a importância da linguagem de fé. Se eu não tenho essa linguagem de fé, eu não sou capaz de pensar e saborear aquilo que me acontece. Não vejo os olhos. Não vejo os olhos, está a ver? Não vejo os olhos. O centro, nesta experiência, não é o indivíduo, mas sim Deus. Passamos do antropocentrismo, portanto, o homem no centro, para o teocentrismo, Deus no centro. O que permite o verdadeiro encontro e a verdadeira experiência com a transcendência. Diz então o Sr. Martim Velasco, que de algum modo pode ser objeto de um ato humano e que só é reconhecido na mediante em que é aceito pelo outro. Pelo outro, sim. Trata-se de uma verdadeira inversão de intencionalidades, muito, muito, muito pouco frequente hoje, que é eu não sou o centro, eu não sou o importante, o centro é o outro. Aliás, há um critério muito importante para percebermos se somos ou não pessoas religiosas. A pessoa religiosa descentra-se de si e centra-se no outro. O outro que é Deus, né? O outro que é Deus. Uma pessoa que não é religiosa centra-se em si. Anda em torno de si e está muito bem. Mas um religioso, uma pessoa que é religiosa senta-se no outro. Vive a partir do outro. Vive a partir de fora, faço-me entender, do outro por excelência, que é Deus. Na verdade, aqui, diz o autor, eu não sou sujeito, sou objeto. Aquilo que eu vos falava há um bocado, quer dizer, a experiência não é o que não é ver Deus, é ver o Deus que faz em mim, o Deus que atua em mim. Sou objeto. O outro é que é o sujeito, o outro é Deus. O outro atua fundamentalmente, é ele que atua. A experiência religiosa, a experiência de fé, é a adequação de que eu sou o objeto de Deus. Aí eu não sou já consciência intencional, mas sou consciência convocada. É o outro que toma conta de mim e que me convoca, que me chama. E aqui tínhamos, desde logo, o problema da pastoral vocacional na catequese. A pastoral vocacional na catequese não é dizer aos meninos, então se vimos lá um rapaz inteligente e muito bom mocinho, tu não queres ir para padre? Isto não é pastoral vocacional. Isto é recrutamento. Pastoral vocacional é ajudar o outro a perceber o Deus que o habita e que o chama a uma vida plena. E a vida plena, Deus chama cada um para o seu caminho próprio. Pode ser vida consagrada, pode ser vida matrimonial, pode ser vida dedicada
seja o que for, todas as vocações são iguais em dignidade. Mas se não há esta consciência primeira de que é Deus, que eu faço uma experiência do Deus que me convoca, a pastoral vocacional será uma coisa muito ténue. Estamos a entender, não estamos? Quando se diz que há falta de vocações, normalmente diz há falta de vocações, porque há menos sacerdotes, menos religiosos e religiosas do que aqueles que nós queríamos. Mas, se calhar há falta de vocações, porque nas nossas comunidades paroquiais nós não temos as pessoas que deviam estar. Porque a vocação principal é a vocação ao batizado, ao batismo, não é? E eles foram batizados e não estão lá, o que é que se passa? Não é? Ali é que há uma crise vocacional. As outras que nós habitualmente falamos não são mais do que consequência. E porque são consequência, a causa, mais uma vez, está no início. O problema assim como a comunidade melhora à medida que cada um de nós se deixa converter mais ao Senhor, também o problema das vocações, ou seja, cada um encontrar o seu lugar na vida, resolve-se precisamente a montante, logo no início da educação da fé, em que o indivíduo vai percebendo que é convocado por outro por maiúscula, é Deus que o chama, é Deus que o... Se é Deus que o chama, ele vai respondendo, e vai respondendo sim, à medida que Deus o for chamando. E então vai para a vocação que o Senhor o chama, como é óbvio, né? Senão, as coisas não funcionam. Esta parte é um bocado pesada, mas vamos trabalhar. A abertura, então, a este horizonte infinito que me convoca, a este mistério absoluto, mostra-me como o donde e o para onde da nossa própria existência. É Deus que me convoca e que me mostra de onde é que eu venho e para onde é que eu vou. Uma coisa é eu saber, nós nascemos porque Deus nos ama. Isso é teoria. Agora, eu perceber que Deus me ama, diz-me de onde é que eu venho e para onde é que eu vou. Porque se Deus me ama, nunca me deixa cair. Eu vou para Ele. Esta tomada de consciência e a aceitação afeta o mais íntimo da pessoa. Pois confiar não é mais uma atitude a acrescentar a outras. Eu também confio. Não, a confiar é mais qualquer coisa. É a atitude por excelência que permite ser em plenitude, pelo que afeta o nosso ser e a nossa identidade pessoal. Isto de confiar afeta-nos completamente. Transforma-nos completamente. Ou confiamos ou não confiamos. Melhor, vamos confiando pouco a pouco. E à medida em que confiamos, vamos-nos alterando. A nova forma de existência, na qual consiste a atitude de fé, ou acreditar, para que se realize efetivamente, precisa de encarnar na totalidade da nossa vida. A experiência de Deus, por isso, transforma a vida completa do sujeito. E porque afeta a vida toda do sujeito, não é uma experiência que se faça com esta ou com aquela dimensão do sujeito. É através da pessoa toda que se realiza a experiência. No mais totalizante que possamos entender da pessoa, no mais profundo, no mais íntimo de si, é a pessoa toda que faz a experiência de Deus. E daí o alerta que eu faço muitas vezes de olharmos apenas para a dimensão cognitiva. Pronto, por exemplo, podemos doutrinar, mas não levamos ninguém a... O objetivo do curso era não levarmos ninguém a fazer a experiência de Cristo. Estamos a ver o itinerário, estamos a seguir, não estamos? Como é que estamos a concretizar o objetivo? Reparai. Se não fosse uma experiência que acontece na totalidade do nosso ser, não era uma experiência totalizante, nem era uma entrega total ao Senhor. Era uma entrega assim, do outro braço só, ok, não é? Como quando, agora não sei, mas parece que agora não se pedem as filhas aos pais para casar, não é? Mas é uma coisa que eu nunca percebi. Se quer casar com a senhora, porquê é que só lhe pede a mão, não é? Estão-me a fazer entender?
Nós com Deus, com estas coisas de Deus, com estas coisas de Deus, não é só a mão, é tudo. É tudo, é tudo. Estamos a ver. A experiência de Deus é a vida toda. Mas não é a vida toda agora. É a vida toda desde que tenho consciência de mim. Estamos a ver? É a vida toda desde que tenho consciência de mim. Temos que ter consciência de nós. Como diz-me assim? É a vida toda que temos consciência de mim. Desde que eu tenho consciência de mim. Que eu tenho consciência de mim a partir dos 6, 7 anos. Para trás não me lembra. Não me lembra. Claro que Deus também já me amava. Claro que Deus me protegia, mas eu não sou capaz de perceber isso, porque não tenho consciência de mim, portanto não sou capaz de lá chegar. Uma das coisas interessantíssimas que nós, quando temos tempo, e fazemos muito, sobretudo nos retiros, porque é preciso tempo, é a gente ver como é que uma passagem da Escritura foi percebida e vivida por mim ao longo dos tempos. Desde que eu tenho memória, não é? A gente vai recordando, vai... E depois, normalmente, chegamos a esta constatação, que é, eu andava muito distraído, mas tu não andavas. Chegamos a esta constatação, quer dizer, eu andava distraído, mas Deus não andava. E já lá estava, não é? Só que a gente não tinha linguagem para perceber, e então não via. Mas ele já lá estava. Daí que a educação da fé é dar as ferramentas, a linguagem, para a pessoa perceber a experiência de Deus que ele é. Esta experiência de Deus percebe-se a partir da categoria da relação. Portanto, a experiência de Deus percebe-se a partir da relação. Que pode revestir-se de formas muito concretas. Como amor total, incondicional, como adesão, confiança, fidelidade, devoção, obediência e por aí adiante. Estas formas acontecem não de forma isolada, mas interligadas entre si. E reúnem um pouco de cada uma daquelas atitudes. A evidência disto é a atitude, ou seja, a relação teologal, é que nos mostra a experiência de Deus. O que é a relação teologal? É a relação com Deus. Que se concretiza em quê? Quais são as virtudes teologais? Fé, esperança e caridade. Fé, esperança e caridade, não é? Então, é a relação teologal, a fé, esperança e caridade, que é o modo como se designa a nossa experiência cristã. Mas se nos centrarmos naquilo que é decisivo, para que se fale de experiência religiosa, verifica-se que esta precede de uma particular descoberta de opção fundamental, de um exercício de liberdade e de uma disponibilidade radicais para me entregar ao outro, para me confiar ao outro. Eu tenho a experiência de Deus e faço, e sou a experiência de Deus na medida em que tenho esta relação. E é uma relação não com uma pessoa qualquer, mas com Deus. A relação teologal, que tem as virtudes teologais que me ajudam a perceber. Mas para eu me entregar, antes tem que haver esta disponibilidade para me entregar àquele que me convoca. Aquele que se manifesta em mim e que me convoca. Estamos a ver como as virtudes teologais estão assim já a um ponto de chegada? E é isso que o Papa Bento XVI diz de uma forma... Ele é fantástico naquilo que escreve. Também naquilo que escreve. Que é, no início da fé, não está nem uma doutrina, nem uma ética. Está um encontro. É eu encontrar Deus. Eu vejo os sinais de Deus na comunidade, mas eu faço essa experiência de encontro onde? Em mim. Por isso é que nós somos templos do Espírito Santo. Estamos a ver como isto é tudo ligado? Por isso é que nós somos templos do Espírito Santo. Mas se a experiência religiosa é o que estamos a ver agora, é uma presença do mistério no sujeito, no indivíduo, e as transformações que essa esperança realiza, pode-se então falar em educação religiosa? Eu estou a falar aqui de umas coisas, então o que é isso da educação religiosa? Se é Deus que manifesta,
Eu já fui respondendo um bocadinho. Claro que nós não provocamos a experiência. Nós criamos condições para que ela aconteça de forma entendível. De forma entendível. Desde logo a questão da linguagem de fé para a pessoa. Daí a importância do testemunho. Por isso é que o testemunho é a forma educativa, a forma de educar a fé por excelência, que é, no testemunho o que é que eu faço? Eu narro a minha experiência de Deus. Ponto. Uma coisa muito simples. Narro a experiência de Deus. E ao narrar a experiência, daí o que falámos ontem, de testemunho e exemplo. Estamos a ver? Agora está mais claro, não está? Na medida em que eu percebo a ação de Deus e na medida em que eu a digo, então eu vou dizer ao outro, vou dar ao outro chaves de leitura, conceitos, linguagem, para ele perceber também em si o Deus que se lhe manifesta. Além da linguagem, tanto disso, os mestres religiosos sempre propuseram disciplinas de ascese com o objetivo de expor o sujeito para o exercício de uma atitude teologal na sua vida espiritual, ou seja, atitude de ascese, de disciplina, de nos treinarmos para estas coisas. E nós percebemos isto muito bem. Rezar, a gente reza de qualquer maneira, não é verdade? A gente reza de qualquer maneira. Mas eu entro em atitude de oração muito mais rápido quando estou de joelhos do que quando estou deitado. Estamos a ver, rezamos de qualquer maneira. Posso rezar deitado? Claro que podes. Mas a minha atitude física, a postura de estar de joelhos, ajuda-me muito mais a entrar em atitude de oração do que estar, disse, deitado para fazer outra coisa qualquer, não é? Ou seja, esta ascese, este obrigar-nos a uma postura, a uma disciplina, por exemplo, esta coisa de, vou fazer uma experiência de Deus, por isso tenho que cultivar a oração. E quando é que eu rezo? Quando me apetece? Não. Crias um horáriozinho na tua vida e nesse dia, nessa hora, vais rezar. Ai, mas estou ocupado. Azar. Já tínhamos um compromisso anterior. Se a gente não tem este tipo de ascese, as coisas acabam por se diluir e nunca acontecer. O que é que a ascese procura? Procura, em última instância, aumentar a disponibilidade para nos deixarmos surpreender por Deus. A ascese procura isto. Aumentar a disponibilidade para nos deixarmos surpreender por Deus e, claro, o Deus que nos convoca e responder a esse Deus que nos convoca.